novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje nós temos a alegria de receber Velocino Camargo. Nosso companheiro é orador, residente em Porto Alegre, é vice-presidente do Centro A Caminho da Luz e vice-presidente da União Espírita Partenon, também em Porto Alegre. É uma alegria ter você conosco. Querida Nena, tenha certeza que a alegria é toda nossa. Obrigada. Prazer estar aqui. Obrigada. Nós vamos falar sobre os prazeres da vida. É um assunto fascinante. Como não? Velocino, por que há atualmente tanta busca pelo prazer? Sempre foi assim? É, sabes que a gente dando uma olhada aos filósofos do passado, a ideia até de felicidade, onde está a raiz dos prazeres, ela foi cunhada pelos próprios filósofos no século V, VI a.C. E Tales de Mileto foi o primeiro filósofo a tecer algumas considerações com relação à felicidade. E ele justamente centrava a felicidade, apoiava a felicidade num corpo sadio, num corpo são. Essas ideias hedonistas com base no corpo, no prazer, elas foram retomadas depois aqui com o filósofo Kant e outros que observaram que esta felicidade ela é conquistada em cima dessas conquistas humanas, é buscada sobre as conquistas humanas, sobre esses prazeres humanos. O prazer da beleza, o prazer da riqueza, o prazer da saúde. Então, nós vemos que esta noção de prazer ela ainda tem se centrado sobre estas questões. Tanto, Nena, que saiu uma pesquisa, encontrei no jornal, o ano passado, que saiu publicado no jornal de grande circulação em Porto Alegre, uma pesquisa numa revista psicológica de análise social, que as pessoas que se autodeclaravam felizes eram pessoas que tinham um menor tempo de vida, a vida era abreviada. Eles acompanharam esse grupo durante algum tempo e verificaram que aquelas pessoas que se autodeclaravam felizes eram pessoas que tinham uma diminuição do seu tempo total de vida. Por que, dizia o estudo? Porque essas pessoas se colocavam em situações de risco, maior consumo de bebida, maior consumo de drogas, uma completa irresponsabilidade com relação ao trabalho, à busca de conhecimentos e valores. Então, colocando-se em posição de risco, essas pessoas têm com o tempo diminuído o seu tempo de vida. Então, é possível uma vida sem prazer dentro dessa teoria? O prazer desenfreado, sem prazer, é possível uma vida? Nós, com a doutrina espírita, nós trabalhamos a questão do prazer espiritual. A alegria ou a felicidade espiritual. Então, não somente essas conquistas, essas buscas que fazemos com relação à satisfação física, corporal, mas também, mais especificamente, naquilo que diz respeito aos prazeres do espírito, aos prazeres espirituais. Agora, uma pergunta que tem deixado muita gente questionada também pela igreja, pelo espiritismo. Por exemplo, antigamente, o prazer, a necessidade sexual pelo simples prazer era condenada. É um desequilíbrio. É difícil hoje em dia, qualquer um de nós que não tenha problemas na área da sexualidade. Então, é um campo de evolução do espírito, de energias do espírito, que nós precisamos, com o tempo, com o processo evolutivo, criarmos esse equilíbrio, esse condicionamento. Nós não temos como sair da animalidade, que estamos muito mais próximo, e chegar na angelitude num simples passo. É verdade. Então, nós precisamos equacionar esses nossos desequilíbrios na área sexual com o tempo, com a iluminação do espírito. Na medida que o espírito vai se iluminando, ele vai equilibrando também as suas energias sexuais, porque a busca desenfreada apenas pelo prazer sexual não dá ao espírito, que somos nós, aquilo de que nós necessitamos. Então, ele vai encontrar com o tempo a insatisfação. Não é através desse exercício irrefletido do sexo que ele vai conquistar o espírito, a sua paz interior. Então, a gente vai ajustando
ajustando isso com o tempo e o espírito vai buscando o equilíbrio. Evidente que fica muito difícil para nós, no atual estágio que nós nos encontramos, tratar o sexo apenas sob o ponto de vista da procriação. Então não há, nós estamos mais próximos do animal do que do anjo. Mas nós precisamos, com o tempo, ir coacionando essas energias. Quer dizer que os prazeres vão se modificando. Nem o animal, nem o anjo. É verdade. Os nossos prazeres vão se adequando a cada estágio nosso evolutivo. Cada vez menos material e mais despertando o nosso lado espiritual. A matéria foi perdendo a sua própria, o seu próprio sentido com os descobrimentos aí da própria física. Antigamente nós tínhamos a física toda ela baseada na matéria. Hoje, com todos os avanços da física quântica, do elétron, que tem tanto um componente de partícula quanto de onda, e que a gente começa a perceber que a matéria é feita de pura energia. Então, falta até para os próprios materialistas hoje aquilo que lhes servia de base, que era a matéria. Hoje nós temos um mundo de energias. Então, a gente passa a conquistar outros estágios, outros horizontes, e vamos na direção do espírito imortal. Qual é o papel da vontade e do livre-arbítrio no direcionamento dos prazeres humanos? Porque nós temos o livre-arbítrio, mas e a vontade do prazer? Então fica, temos esse direito, cerceamos esse direito. Como fica esse campo entre a necessidade e a educação? É bem interessante. A gente pode colocar... talvez neste momento de análise desse tema, um pouquinho uma pitada do que vem a ser a ética. A ética, ela existe para nós porque falta ao ser humano amor. Já dizia Santo Agostinho, se nós amássemos, nós poderíamos fazer aquilo que nós quiséssemos. Porque aquela pessoa que ama, ela jamais vai prejudicar a si mesmo, vai prejudicar o próximo. Enquanto nós não amamos efetivamente, nós criamos então a ideia, a noção de ética, que é o comportamento ideal, ou seja, uma pessoa que ama agiria nessas condições de que forma? Então nós vamos construindo um pensamento ético dos comportamentos e das atitudes. Por quê? Porque nós espíritos temos os nossos impulsos, que foram conquistados ao longo de centenas e centenas de reencarnações. Mas hoje, com o pensamento ético, a gente passa a perceber e ter uma noção de direção por onde a sociedade, a humanidade caminha. Então, nós fazemos escolhas éticas, não obstante os nossos impulsos sejam em outra direção. Porque a ética é uma escolha racional de vivermos em harmonia na sociedade. Então, quando nós raciocinamos um comportamento e esse comportamento ele vai na direção do convívio harmônico, nós estamos tomando um comportamento ético, não obstante muitas vezes os nossos impulsos sejam noutra direção. Então por isso a gente diz, não, eu agi com ética, eu agi na moral, porque mesmo contrariando os meus impulsos, eu sei que esse comportamento é o melhor para a nossa convivência harmônica na sociedade. Você abordou um assunto que nós hoje sentimos na sociedade. Por exemplo, o telefone hoje passou a ser um problema diante, às vezes, dessa sociedade que também tem que se dar o direito de que você não pode ter o prazer de estar pendurado no telefone quando você está em público ou até numa mesa ou num restaurante. E se pode contar as pessoas que estão sem telefone. Você disse, por exemplo, todo esse avanço da tecnologia é um prazer que nós podemos desfrutar. Mas e a educação, aonde fica? Não é? É aí que entra a ética, né? E a ética pequena é chamada de etiqueta. Então, as etiquetas no convívio social é aquela ética pequena aplicada àquele convívio mais restrito. Então, na medida que a gente vai avançando, tem essas novas tecnologias, vem facilitar a vida em comum das pessoas, nós temos que aprender também com o tempo a utilizá-las. Eu me recordo que esses dias eu tomei o trem Zurb lá em Porto Alegre, que é um trem de superfície,
E há muito tempo atrás as pessoas carregavam nesses seus percursos essas pequenas caixas de som, ouviam a sua música do seu gosto musical, mas faziam com que as outras pessoas também daquele vagão o escutassem também. Quando eram dois ou três que tinham gostos diferentes, então era aquele som que se misturavam aquela confusão de ritmos. Agora lá já tem um cartaz dizendo que as pessoas que queiram escutar som durante a sua viagem, que use os fones de ouvidos. E a gente já tem observado que esta etiqueta no convívio tem dado seus efeitos. Uhum. A busca pelo prazer está relacionada à evolução espiritual? Sim, se nós observarmos do ponto de vista material, a busca do prazer material, ela está ainda vinculada ao espírito mais próximo à sua realidade primitiva, selvagem, material. E esta busca do prazer espiritual, ela vai sendo aos poucos descortinada por esse espírito, que ele vai percebendo falta de objetivo nesses prazeres apenas materiais. Então o espírito, na medida do seu processo evolutivo, ele vai encontrando mecanismos de encontrar esse bem-estar espiritual através do respeito, através do amor ao próximo e a de si mesmo. Tem se relacionado o aumento de AIDS e infartos na população mais idosa ao uso de novos medicamentos que possibilitam uma vida sexual mais ativa. Como analisar isso? Nós observamos que, por exemplo, os AVCs, os infartos em homens têm aumentado muito. Também é pela medicação nova que surgiu e que naturalmente traz seus benefícios, mas também aliada ao prazer desenfreado, tem causado muito mais enfermidades. Como é que nós podemos analisar isso? Até que ponto nós vamos trabalhar agora esses novos avanços? Esta lei, a lei do universo, a lei de Deus, ela é pautada em cima de um equilíbrio. Tudo aquilo que corresponde a um excesso, logo adiante vem uma carência. Excessos e carências fazem parte desse conjunto de equilíbrio da lei. Quando nós avançamos em termos de excesso, logo a seguir nós vamos obter o resultado desses nossos excessos. Então, sobre o ponto de vista dos prazeres físicos, tudo aquilo que exceder, aquilo que for a nossa normalidade, com o regramento, com acompanhamento médico, no caso do uso dessas medicações, mas se nós extrapolarmos, vêm as carências. O corpo se ressente e o espírito também há de se ressentir. Então, o nosso livre-arbítrio fica cortado? A gente vai, a lei vai nos ajudando a utilizar bem o nosso livre-arbítrio. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação Sé do metrô. Voltamos conversando com Velocino Camargo. O uso do álcool e outras drogas também está relacionado à necessidade exagerada do prazer ou é uma fuga à realidade da vida? Porque às vezes, por exemplo, aquele torpor que causa o álcool é uma fuga. É uma e outra situação, porque o uso de tanto de drogas quanto do álcool, ele leva num determinado estágio a um certo prazer, porque ele se desloca da sua realidade, se descola dos seus problemas e das suas aflições e acha que aquela situação vai perdurar por muito tempo. Quando ele se dá conta caindo na realidade, vem uma segunda dose, uma terceira e aí ele já segue num processo de viciação. Então é aquela busca
pelo deslocamento das aflições, descolamento das dificuldades, de uma forma artificial, extremamente artificial. Então, é a fuga do espírito, que num primeiro momento ele encontra um certo prazer. Porque se fosse algo doloroso, ele também não iria atrás da droga nem do álcool. É porque num primeiro momento lhe dá prazer. E depois, esta sensação de estar longe do problema e da aflição. Como a mídia influencia para essa cultura a felicidade? Ao consumo, porque nós vemos até a propaganda influencia a esse consumo, ao prazer. Como nós podemos estar vacinados contra essa mídia? A vacina a essa mídia é a educação. Nós precisamos educar os nossos espíritos, educar a nossa alma. E é através da educação que nós vamos criando o antídoto, tanto nosso quanto dos filhos. Nós temos que já pensar nas futuras gerações. Para que a nossa futura geração possa ser crítica com relação àquilo que estão nos oferecendo para consumo, ela tem que ter um manancial de informações para ela poder cotejar se isso que está sendo lhe oferecida é importante efetivamente para a sua vida ou não. Tudo eu posso, como dizia Paulo de Tarso, mas nem tudo me convém. É importante que a gente trabalhe a educação dos filhos para que nós possamos fazer essas escolhas com equilíbrio, com sensatez. E aí a doutrina espírita nos oferece um rico material para que a gente trabalhe a essência do espírito e não a transitoriedade da matéria. A religiosidade combina com o prazer ou é outra?